Pois é, galera, passado sair um mês e uma semana aí, né? A nossa estaquinha de jabuticaba já tá bem folhada já, né? Porém, não segurou o fruto. Só segurou só uma, que foi essa daqui, ó. Entendeu? Foi a única que segurou. Porque tunica ali fica com as galinhas aqui, entendeu? E ficava dando bicada nas florzinhas da jabuticaba. Ela, como vocês sabem, ela coloca logo uma florzinha para poder vir o fruto. Mas tirando isso aí, aguei tudo direitinho, certinho já. O processo de folhamento dela tá muito bonito. Entendeu? Foi uma estaquinha aqui que eu fiz e graças a Deus. Ela e tem outras duas ali também que. Por ser raro, uma estaquinha com galho grande, né? Geralmente é feito com galho pequeno, que como eu tenho ali, tem um vídeo mostrando. Eu não pensei dela segurar, né? Mas aí, ó. Um mês e uma semana aí. Um mês e 7 dias, né? No caso. Está aí, bem folhada. E vamos ver se ela vai segurar essa jabuticabazinha aqui, né? Eu acredito que sim, porque ela já está bem aumentadazinha. E é isso aí, rapaziada. Quem gostou aí, gostou, né? Quem não gostou, fazer o quê, né? Então nós estamos fazendo o que gosta, mostrando o que sabe. Mas quem quiser deixar o likezinho aí, se inscrever no canal, a gente vai agradecer muito aí. A todos aí. Fique com Deus aí e valeu.